Eu não sei porque eu tô tão nervoso. Eu também tô. Como você tá, Salem? Eu tô muito animado. Eu mal posso esperar pra começar. A minha pedra da sorte me limpou das energias negativas e me fez um ator muito melhor. Ai, meu Deus! Olha só quanta gente veio ver a peça! Agora eu tô nervoso mesmo, gente. De verdade, eu mal posso esperar pra começar. Você quer dizer que não tá com medo? Nem um pouquinho? Não. Por que eu teria medo quando eu tenho minha pedra da sorte? Muitos atores têm um amuleto para dar sorte. Vocês também deveriam ter. Cadê? Cadê? Olá, crianças! Vocês estão incríveis! Estão prontos para o show? Não, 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 não! Eu não posso fazer isso! Eu esqueci todo o meu texto! Não se preocupa, Salem. Depois que começa, você vai lembrando das falas. Não, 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 não! Eu não vou! Eu preciso da minha pedra! Bom, vamos ver se a gente acha. Essa peça vai ser uma comédia. Com certeza vai ser uma comédia. Onde tá? Onde? Onde eu coloquei minha pedra da sorte? Onde, onde, onde? Onde? Psst, psst. Ei, Salem, Salem. Vem cá, Salem. O quê? Olha só. Muito bem, pessoal. Em 2 minutos, abrimos as cortinas. A gente não consegue procurar enquanto estivermos fazendo a peça. Alguém tem que nos ajudar. Claro, mas quem? A Xamã tá vindo pra assistir a peça. Vamos perguntar se ela ajuda. Meu telefone não tá aqui e eu não posso sair com esse figurino. Já sei. Ô, Beide, vem comigo. Depressa. Oi, tio! Oi, tia! Oi, Xamã! Como vocês estão? Hã? Mansur? O que você tá fazendo aqui? E quem tá aí com você? Obeide! Oi, Obeide! Oi, Xamã! O Salem perdeu a Pedra da Sorte e ele não entra no palco sem ela. Ajuda a gente a encontrá-la. Pedra da Sorte? O que quer dizer? É aquela coisa verde que ele carrega com ele? Bom, vejamos como eu posso ajudar vocês. Uhum. Muito obrigado, Xamã. Obrigado, Xamã. Eu sou um feiticeiro do mal e eu tô aqui pra achar o Aladdin. Eu vou enganá-lo pra que ele me dê a lâmpada mágica que tem um poder incalculável. Ninguém poderá me deter. Vejam, ele vem vindo. Você consegue, Salem? Vai lá. Eu disse, vejam, ele vem vindo. Prazer em conhecê-lo, Aladdin. Eu sou o seu tio perdido. Eu sei que você não vai acreditar, mas essa é a verdade. Eu nunca soube que eu tinha um tio. Seu pai nunca te contou sobre mim? Não, nenhuma vez. Certo, vem comigo. Seus olhos não vão acreditar na vista incrível que eu vou te mostrar. Essa peça é tão bonita. Eu gosto muito. É, eu nunca vi nada parecido. Ai, eu não consigo lembrar minhas falas. Não se preocupe. Eu colei seu texto nessa vara de pescar. Vou deixar na sua frente o tempo todo para que você consiga ler. Ai, o que eu faço? Eu nem imagino onde procurar a Pedra do Salem. Ah, já sei! Que ótima ideia, Xamã! Então, meu sobrinho querido, o que achou de todos os lugares incríveis que eu te mostrei na cidade? Mas você ainda não viu nada. Vamos pra natureza, porque o melhor ainda está por vir. Hã? O que você vai me mostrar, hein, tio? Me mostra, por favor. Primeiro nós vamos fazer uma fogueira. Depois eu te mostro. Hã? Quê? Agora eu vou te mostrar o maior tesouro de todos. O tesouro que vai te transformar no sultão mais rico do Oeste.
Se prepare para o poderoso fogo! Uau! Agora desça e pegue a lâmpada. Muito obrigado, Xamã. Você salvou a peça. Deus te abençoe. Muito bem, pessoal. Não foi exatamente o que ensaiamos, mas o público adorou. Salem, podemos dar uma palavrinha? Você está indo bem, Salem. Só precisa se acalmar e tudo dará certo. Não se preocupe, Salem. Olha, eu tô com seu texto no corpo. Assim você vai conseguir ler tudinho quando eu estiver no palco. Muito bem, todos em suas posições. O segundo ato já vai começar. Pode pegar todos os tesouros que quiser, garoto, mas tenha certeza que vai me trazer a lâmpada. Eu sou o gênio da lâmpada. Qual o seu desejo, meu amo? Eu quero sair desse shawarma. Você não quer dizer que quer sair da caverna e ir pra casa e comer um bom shawarma? Se é isso que você quer, o seu desejo é uma ordem. E bum! Você tá em casa. E agora, qual é o seu grande desejo, meu amo? Que quero que você enche a minha casa com lixo. Você não quer dizer que quer que eu encha a sua casa com tesouros e jogue todo esse lixo fora, né? Eu posso te dar o tesouro agora. Aladim, aqui tem uma pedra preciosa. Espero que ela te sirva bem. Seu desejo é uma ordem, meu amo. Muito obrigado por este tesouro, gênio. E agora o que eu desejo é que você arrume um cavalo para eu cavalgar até o palácio do sultão e pedir sua bela filha, a princesa Jasmine, em casamento. Quando eles descerem, puxem a alavanca e joguem eles de volta lá para cima. Vai logo. Não. E assim termina a nossa história. Só nos resta agradecer a todos pela presença e desejar a todos uma boa noite. Muito bem, crianças. Isso é que eu chamo de um show e tanto. Delicioso! O que você fez? Na verdade, é uma amêndoa caramelada. É que no começo, eu não tinha ideia de onde ela podia estar. Daí eu lembrei que tinha umas amêndoas carameladas na bolsa. Escolhi a mais parecida com a sua pedra da sorte. Eu acho que, na verdade, nunca precisei daquela pedra. No fim das contas, não era sorte. Claro que não! Você não precisa de um amuleto da sorte pra ser um bom ator. Só talento e dedicação, e você tem as duas coisas. Xamã! Você ainda tem amêndoas carameladas na bolsa? Não. Desculpa, Beide. Elas acabaram. Mais uma amêndoa caramelada. Ai! Minha pedra é da sorte. Eu acho que a sorte não combina com essa pedra. Você tem razão, Obeid. Ah!